O Ministério Público de Santa Catarina decidiu convocar uma reunião para discutir um problema na Grande Florianópolis: o crescimento desordenado ao redor do contorno viário. Susan Rodrigues está de volta com a gente. Quando é que acontece essa reunião, Susan? Ficou marcada para o dia 18 de março, viu, Marta? Os municípios de São José, Biguaçu, Palhoça e Governador Celso Ramos, além da Secretaria de Administração do Estado, também a Fiesc, a ANTT, Arteris e outros representantes do setor privado e também da sociedade civil foram convocados, então, para esta reunião ampliada. O objetivo do Ministério Público de Santa Catarina é alertar esses municípios sobre a necessidade de revisão do plano diretor de cada um deles. Isso porque, de acordo com o promotor de justiça Daniel Paladino, há o alerta, né? Esse alerta vale, então, para um possível crescimento desordenado em áreas ao redor do contorno viário. Lembrando que, de acordo com o relatório divulgado pela Fiesc, com o andamento das obras, o último prazo dado pela concessionária Arteris Litoral Sul deve se manter, liberando o tráfego, então, para o mês de julho. Por isso, essa reunião ficou marcada para o mês que vem, dia 18, já adiantando, então, essa discussão, Marta. Obrigada, Susan, pelas informações. Um problema complexo aí, né, que envolve possível favelização, infraestrutura e muito mais. A gente agradece as informações.